Seja muito bem vinda Guerreiro Guerreira, live 193. Um, Estamos um, quase completando 200 lives nessa história do canal Pedrosa Previdência. E você é meu parceiro em muitas delas. Você faz parte, eu sei, eu conheço você. Você sempre está fazendo parte dessa história aqui também. Live 193. Um, o nosso tema de hoje, muito importante, muito importante, Guerreiro Guerreira, hein? muito importante: Aposentadoria Especial do Vigilante em 2024. Definitivamente essa live que você vai saber tudo, vai poder pontuar, vai poder descrever, alinhar o que, que vai acontecer, qual é a projeção de aposentadoria especial do Vigilante 2024. Tá? 2024 promete ser um ano de muitas emoções, de muita efetivação, onde vai consolidar muita coisa. Tem tema 2.09 para quem completou 25 anos depois. Agora a grande questão é o que, que vai acontecer com a PL 42, com a PL 245 com a DM 309 que diz respeito a você que não completou 25 anos. Quem completou 25 anos está de sangue doce. Ele sabe que só tem um caminho: Supremo Tribunal Federal julgamento do tema 1209. Agora quem não está lá não tema no tema 1209 está onde? Está depois da reforma. E depois da reforma ainda não há regulamentação. Existe uma regulamentação sendo feita. Está correndo lá na Câmara dos Deputados agora. Já ocorreu lá no Senado e a coisa melhorou pra caramba. Então dá, dá pra gente fazer algumas projeções de como é que vai ser o julgamento, como é que vai encerrar essa questão. Então fica comigo aqui, guerreiro. Fica comigo aqui, você vai saber tudo a respeito dessa questão. E essa bagaça aqui, tem gente que me ajuda a fazer e aí já vamos nominar os membros do canal. Pedrosa, o que é membro do canal? Membro do canal é aquele vigilante que aparece aqui e diz opa, Pedrosa, posso ajudar aí nessa parada? Eu quero fazer parte, quero ser cúmplice, quero ser parceiro é, é, seu no canal ajudando a fazer o canal, maravilha. Então tem muita, muitos parceiros aqui nossos, tá? nós, tá? Mas vamos já dar o destaque para quem está aqui comigo, aqui já que juntinho, juntinho, juntinho aqui para dar os destaques dos comentários do membro do canal. Uma das vantagens do membro do canal é o seguinte: ele fez um comentário, a gente já bota na tela aqui, tá? Ele tem preferência, ele tem prioridade, tá legal? E sempre que está presente, o mais antigo, o mais dinossauro que eu brinco, de forma afetiva, de forma Carinhosa, né? O dinossaurozão, lá de trás, sempre presente comigo aqui, né? O Ademir da Guia Ribeiro. Esse título ninguém tira dele, né? Porque ninguém agora vai conseguir é, ter mais tempo que ele. Então, ó, maravilha. O Ademir da Guia Ribeiro. Boa noite, novo amigo Pedrosa Equipe. Boa noite, guerreiros e guerreiras. Tamo junto, lá de Alfenas, Minas Gerais. Maravilha, Ademir. Muito bom. Mas já vamos deixando um like aí para a live do Pedrosa, moçada. Maravilha, ó. O, o, a galera ajuda a gente a fazer, né? Eu sempre esqueço. Deixa um like aí, tá com o dedão aí. Já deixa um like aí pra gente ganhar atração e chegar em mais pessoas, atrair mais gente, conseguir fazer com que mais gente faça parte desse trabalho nosso aqui. Ah, quem mais que tá aí presente? Os membros do canal, João Carlos Marinho, mascarado ali, mascaradão ali. Ninguém conhece a verdadeira fase do Marinho porque ele sempre comparece mascarado igual o Zorro. Ninguém sabe dizer qual é a identidade dele. né boa noite, doutor. Sabe por que o PL-42 foi tirado de pauta? É bom ou ruim para nós? Hum? O PL-42 foi. Foi tirado de pauta. Que é, bom, é bom dizer o seguinte, o texto que foi aprovado, ele vai para votação aonde? Na comissão do trabalho, porque saiu o relatório, mas vai para a votação. Né? Então é ruim quando sai da, da pauta, né? Sai da pauta porque ele estava na pauta, ele estava lá e podia ainda ser votado este ano, né? Porque a comissão se reúne toda semana e, pô, aí foi retirado da pauta. Estamos tudo bem louco, João, é, querendo saber por que, que foi retirado da pauta, tá? Maravilha? Muito bom, muito bom, muito bom. Deixa eu ver quem mais. Mais algum membro? Nenhum membro? Então, ó. Quantos membros chegam? Enquanto a galera tá chegando aí, nós vamos dar a nominata a nominata dos membros do canal, tá? A nominata. Eu sempre gosto de dizer o nome dos membros do canal, mesmo que eles não participem, mesmo que eles não estejam aqui, mesmo que eles não estejam na live, tá? Vamos lá, então? Vamos começar do mais novinho para o mais, mais, né? Mais velho. O José Almeida. 18 dias, José Almeida 18 dias, tá cara, tá novinho aí né? É, tá, tá uma correria tão grande, a gente não vai conseguir fazer uma live dos membros do canal. Talvez a gente faça ainda, né, tá? Mas se não fazer agora no final do ano, é, vamos fazer logo no começo de janeiro aí, a gente vai fazer, porque tem muita coisa, tá? Tem muita coisa acontecendo. José Almeida com 18 dias, o Luiz Bravo com um mês, né? O Valdinei Almeida três meses, tá? o Vigilante Fera três meses, Leorosvaldo Gomes, três meses. Aqui a galerinha mais recente, né? Sérgio Santos, com sete meses. O Carlos Eduardo Cacá, com sete meses. O Erovaldo Carvalho, com sete meses. O Abílio Teonório, com nove meses. O Newton Félix Carvalho, com dez meses. O Alexandre Souza, com dez meses. O Alexandre Souza, com dez meses, lá do, da, da Volta Redonda, né? O José Francisco, dez meses. O Jorge 3G, onze meses. O Geraldo Calisto lá de Manhattan, O Amanhatã, não sei se... É, esse aí, um Manhattan, Geraldo Calixto, o Paulo César com 15 meses, João Carlos, aí, que acabamos de falar que está presente na sala, né? O Vômi Vieira, o Elvis Bob, toda essa galera aqui com 17, né? O Luiz Cláudio com 20, a Marlene com 20, tem uma guerreira no meio aí, a bendita entre os frutos, né? Bendita o fruto entre as mulheres. O Márcio Drake com 23 meses, aí vem o Nelson Feitosa. José Alves, toda essa galera com 23, 24, Giova Souza, Eliseu Fernandes, dois aninho, Ernesto com 25, Rogério Galante 26 meses, o Lucídio Macedo 27 meses, Ediland Mello, com 29, deixa eu ver quem mais, quem mais, quem mais, quem mais, o Israel Andrade com 30 meses, o grande Damião Gomes 31 meses, Renato Gutierrez 31, José Justino 31 mesinho também, lá o, o a deixa eu ver aqui o Júlio César com 32 o Antônio está com 34. E o grande, o grande nobre Ademir da Guia, com 36 meses. A todos vocês, a todos, a todos, a todos, de forma indistinta, tá? A todos vocês, membros do canal, a minha eterna gratidão, né? Por vocês estarem aqui perfilados junto comigo, levando essa bagaça para frente, fazendo esse trabalho, levar conhecimento, fazendo essa conversa tradicional já da quinta-feira, né? Com, a gente só falhou aí umas três vezes aí, no período final do ano que a gente não fez. Mas, cara. São 193 lives e vocês são, são participantes, né? são parceiros da gente nesse trabalho, nesse propósito de debater, levar conhecimento para as pessoas, legal? Então, minha gratidão aos membros do canal, tá? E aí, não mais nem menos, tem os, a galera que chega aí, né? O Irovaldo é membro, né? Eleonardo é é. Cavalho Santos, boa noite, chegando agora membro do canal, maravilha! né E não mais nem menos, você que participa aqui, é muito importante, é muito importante. Você é a razão do nosso trabalho, maravilha? Então vamos lá, o Nonato Cunha. Boa noite a todos no Aguardo do Ceará e tamo junto, tamo junto, tamo junto aí. Deixa eu ver quem mais, quem mais, vamos dar um nome da galera aqui, né? Vamos lá, o Elimar Campos, boa noite, Elimar Campos de Vacaria, aqui do ladinho, Vacaria, Roguendo Sua, é do ladinho que eu digo assim, tipo 120 quilômetros, né? Elimar Campos, muito bom, Elimar, muito bom, muito bom. Ó, Elimar Campos, você por acaso não fez o curso de vigilante na fera, a fera voltou, rapaz. O campeão voltou, a campeã voltou. É, ele, a fera voltou. E se você fez algum curso aqui, fez reciclagem, ó, não pouco eu vou, eu vou achar aqui o, o link, tá? Ou, ou você pode entrar aqui, ó, em contato amanhã e pede o link o link do grupo dos feras, porque vai ter um encontro dos alunos feras. No dia 11 de janeiro, às 20 horas, no canal Sucesso na Segurança Privada. Mas tem um grupo lá, tem uma comunidade. Então, ele Elemar, você fez aí? Se não fez, também não tem problema, Entre em contato com amanhã e diz assim, ó, Eu quero o grupo aí, tá? Ô, carinho, me passa aí pro grupo aí da, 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 do grupo dos Feras aí. Tem muita coisa rolando, muito brinde, muita coisa, ó. Isso aqui tudo é brinde. Ó. Por que, que eu estou com isso aqui? Tudo isso aqui é brinde que vai rolar aí no encontro dos Feras, Então, Se você é aqui da nossa região aqui, esteja convidado aí para dia 11 de janeiro. Maravilha? E também vou convidar todo mundo que está aqui também. vem para dia 11 aí e vai ser uma grande festança. Você vai conhecer a Escola Fera de Formação Profissional, né? Fera Formação e Profissional de Vigilante. Maravilha? Muito bom, muito bom. Quem mais? O Emerson Souza, Emerson é, Souza Souto Maior, acompanhando direto de Olinda, Pernambuco. Não é pouca coisa, né? Maravilha essa internet. A gente chega em qualquer lugar. Pernambuco, Olinda. Cara, vou conhecer Olinda ainda, hein? Cara, vou. Tô... Vou conhecer o Linda, Pernambuco, maravilha. Deixa eu ver quem mais, o, da, o Danildo Santos, com a sua filhinha, Rueneta, é né? Lá de São Pedro de Aldeia, Rio de Janeiro. Olha que cidade bonita, nome bonito, São Pedro de Aldeia. Cara que, que, cara, que legal que deve ser isso aí, hein? Olha, maravilha, Danildo, maravilha. Deixa eu ver quem mais. Quem mais? Quem mais? Quem mais? O Roque Roger, boa noite para nós as equipes. Estamos juntos nessa luta. Itapema, Santa Catarina, aqui pertinho também, aqui no meu estado. E o Rock sempre presente com a gente, ó. Maravilha, Rocky, maravilha. André Fragoso, boa noite, Pedrosa. Vigilantes de Marataízes. Espírito Santo! Olha bem, cara, oh, linda! Espírito Santo, André Fragoso, maravilha! Ali ele é a família, né? Família, mas eu gosto sua fotinhas ali que identifica muito a, a galera, né? A galera aqui é família! Muito bom! Quem mais? quem mais? O PDX também é, PDX aí, PDX também já é. Já, não tem como esquecer, né? PDX com aquele jogador ali. É palmeirense pelo jeito, deve estar feliz. Sou vigilante estou ligado aqui sempre no canal, lá de Feira de Santana, na Bahia. Feira de Santana tem o nosso grande amigo Ney Pires, da Rádio Tiro Certo lá. Tem a Rádio Tiro Certo, a Rádio na Web, né? o Clube de Tiro Tiro Certo. Então tem o, o, o Ney Pires, que é vigilante, o bicho é vigilante, é cantor, o cara é apresentador, o cara é muito de coisa, cara. o cara é vendedor, o cara, cara mano. Ney Pires, um abraço para o Pires, tá? Um abraço para toda a galera aí de Feira de Santana, na Bahia. Francisco Martins, boa, boa tarde, doutor. Tudo bem, eu sou Francisco Martins de... De? Não falou de onde, né? Maravilha, quem mais, quem mais, quem mais, quem mais? Deixa eu ver onde é que nós estamos, José eh, Haroldo. Olá, boa noite a todos. Boa noite a todos, a todos e a todas. Pedrosa sempre nativa é, que Kia é P, maravilha, maravilha, esperando, né? Kia é P esperando, o que, é que vai acontecer? Benhur Borges... Benhur de Curitiba, olha o nome bonito também, Benhur, Benhur, tem um filme, né? Benhur de Curitiba, cidade muito legal aqui também, a capital de, do Paraná. Osmão Ferreira, boa noite Pedrosa, sou de Aracaju, Sergipe, sou vigilante, muita gente do Nordeste aqui, né? É, sou vigilante há 25 anos e 9 meses e tenho 51 anos, posso dar entrada na minha aposentadoria? Já vamos responder, né? Sou vigilante há 25 anos. Aliás, esse é o tema do nosso, da nossa palestra hoje aqui, né? 25 anos e 9 meses e tenho 50 anos. Posso entrar na minha aposentadoria? Muito bem. Com essa questão do Osman Ferreira aqui, né? já vamos entrar no tema de uma vez aqui para a gente dar uma voadora aqui e aí a gente já resolve essa parada aqui, né? Muito bem. Osman, vou aproveitar a tua pergunta para exatamente entrar no nosso tema. A nossa questão aqui é aposentadoria especial do vigilante em 2024. O tema é aposentadoria especial do vigilante em 2024. Muito bem. Quando a gente fala de aposentadoria especial do vigilante, é bom a gente colocar um contexto. O contexto é o seguinte, existe uma repartição. Existem os vigilantes por lá de cá e os vigilantes por lá de lá. E eu vou fazer um quadro aqui né, para você entender o que eu estou querendo fazer, o que eu estou querendo falar. Então existe aqui um, um, uma separação e aqui nós temos aqui uma data. Essa data é muito importante. 13 do 11... De 2019, tá? 13 de 11 de 2019. Essa data aqui, 13 de 11 de 2019. É, o que, que quer dizer? O que, que quer falar? É que houve a mudança na lei. E houve uma mudança na lei. Até aqui, até 13 de 11-2019, o INSS não reconhece a aposentadoria especial do vigilante. E aí que o que aconteceu? Chegou no tema 12.09. O tema 12.09, é bom você entender é um processo resultado de vários anos de muitos processos, desde 28 de abril de 95. É tempo pra caramba. Desde 28 de abril de 95, o INSS fechou as portas para o vigilante e não tem mais aposentadoria especial, porque ele não reconhece a periculosidade. Aí, processo na justiça, processo na justiça, muita gente perdeu, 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 muita gente ganhou, e foi indo, e foi mudando, e foi chegando, e foi chegando. Né? Antes era com um porte de arma, ou depois era sem uso de arma, era com arma, era sem arma, e aí o negócio foi. Chegou lá no tema no 1031. 1031. Chegou no 1031, que é lá no STJ, né? O primeiro tema que chegou foi no 1031. E depois virou no tema 1219. No 1031 é porque é o STJ. E por que foi para o Supremo? Porque falaram que, é, é, que valia para até depois da reforma. Aí foi a, a merda que deu. Quando falaram, olha, a aposentadoria especial de vigilante é reconhecida com as regras antes da reforma e depois da reforma, aí chamou o Supremo na parada. Se tivesse ficado quieto lá, não chamar com as regras depois da reforma, aí estaria tudo certo. Mas chamou, beleza, tema 12 a 9. Então... Quem se aposentou, quem pegou 25 anos antes da reforma, né? esse camarada aqui está agarrado no tema 1209. Então são poucos, são 700 e poucos mil vigilantes no Brasil, né? ativos. E, cara, quantos processos tem aqui? A maioria não está aqui, a maioria não está aqui, a maioria está depois daqui, ó. Aqui, ó. Aqui não, aqui é só quem completou os 25 anos antes da reforma. Que é o direito adquirido com as regras antes da reforma. Aqui agora é outra história. Outra história, outra história, outra história, tá? E qual é essa história que está sendo desenhada? A história é a seguinte: quem não completou, quem não completou os 25 anos, entrou para o lado de cá na reforma da Previdência. E o que aconteceu? A mesma coisa. Foi feita uma batalha, foi feita uma luta e a reforma da Previdência não manteve a periculosidade. A reforma da Previdência, ela tirou a periculosidade, deixou só a insalubridade. O vigilante estava fora, mas foi feito um acordo para que o vigilante entrasse na reforma da Previdência. Então, foi que lá no PL, no projeto de lei complementar 245, o vigilante entrou. O vigilante foi contemplado. O vigilante foi contemplado no projeto de lei complementar 245. É uma. Assim, ó, é uma bagaça de ruim o projeto de lei cumprimento. Nunca vi um projeto de lei tão ruim. Mas o que é uma coisa boa é que o vigilante foi contemplado. O vigilante, o guarda municipal, o aeroviário, os eletricitários. E o resto da galera se lasque. O resto da galera da periculosidade se lasque, tá? Mas o projeto contemplou. Maravilha! Aí esse negócio foi aprovado no Senado e foi para a Câmara, que agora é a história mais recente, né? Foi lá e encontrou o PL-42, tá? Entrou o PL-42. O PL-42, ele fez um cabo de guerra com o 245. E agora tem um novo projeto, que a gente não, a gente não fala de novo projeto, que é um substitutivo. Então, não é esse aqui, não é esse aqui. O que, que foi feito? Foi pegado um, um pedaço daquele ali, um pedaço desse e saiu um novo. Saiu um novo, saiu um novo, ah, tá? Saiu um novo projeto. Um novo projeto que eles chamam, sabe do quê? De substitutivo. Substitutivo. E esse aqui que foi aprovado agora é a nossa história mais recente. Então, volto a dizer. Olha bem, o vigilante, depois da reforma da providência, ele não tem nada dizendo, hoje, não tem nada dizendo de aposentadoria especial do vigilante. Não tem nada aprovado. Hoje, hoje o vigilante está num vácuo. Hoje o vigilante tem aposentadoria comum. Com 35 anos, com 30 anos a mulher... Ah, que mais? Pode entrar no sistema de pontos, daquele sistema de pontos antigo 86, 96, que não é nada legal. Ele tem a regra do pedágio de 50%, tem a regra do pedágio de 100% e tem a aposentadoria por idade. É isso que o vigilante tem. Mas nada é considerado especial. Especial, o vigilante não tem hoje nada. Aonde que poderá ter? Aqui? Aonde poderá ter? Nesse novo aqui? Nesse novo que vai regulamentar a mudança que foi feita aqui? é importante a gente entender. Esse novo aqui, ele vai, ele vai, o que? Ele vai regulamentar a mudança que foi feita lá em 13 de 11 de 2019, tá? E o que, que é esse negócio? Aqui sim está reconhecendo aposentadoria especial para o vigilante, está Reconhecendo a aposentadoria especial para o vigilante na regra de 72 pontos. Então foi criado 72 pontos. Essa é a regra. Antes era o quê? Era uma regra de transição de 86 pontos aqui no PL 245. Tá? Aqui. Agora, aqui no PL 42, não falava de pontos e no novo fala de pontos. Então, esse novo aqui trouxe o ponto. Então, qual é a projeção hoje? Hoje não existe regra. Se o meu amigo ali é, completou 25 anos, o Guerreiro falou: completei, você tem ele aí, Igor? Então, ó. O, o, o Osman Ferreira falou assim: Boa noite, Pedro. Eu sou de Aracaju, Sergipe. Sou vigilante há 25 anos e nove meses e tenho 51 anos. Posso dar entrada na minha aposentadoria? Hoje não. Hoje não dá para. Hoje, hoje estou falando assim. Existe alguma regra dando suporte? Não, não existe. Porque ele completou os 25 anos depois, depois, depois da reforma. Né? Ele estava lá aqui, ó, e ele veio para cá. Agora ele completou. Então, agora Osmar, vou te dizer o seguinte: O que que vai ser a projeção para 2024? Que agora 2023 já foi para o saco. Então, agora não, agora, agora não tem nada dando suporte para você. Eu estou falando assim: existe um suporte? Não existe suporte. Ah, eu posso dar entrada? Aí é outra história. Se você pode dar entrada, é outra história. Mas tá? você já vai entender. Então, o que acontece? 72 pontos. É isso que está pegando. É isso que está pegando. 72 pontos. Agora, se nós somar. Né? Se nós pegar e somar o, quantos pontos o, o, o Osman vai ter, ó, vamos, vamos somar aqui. tá? Vamos somar aqui, peguei minha calculadorazinha pequena, vamos lá. Tá? Olha aqui, ele tem 25 anos e 9 meses, não vou contar os 9 meses, e mais 51 anos de idade. Então fechou 76 pontos. E precisa 72. Então, Osman, no futuro 2024, se manter isso aqui. E se até subir para 76, que eles estão falando que vai subir para 76, o que, que acontece? Você está dentro. Então, 2024, você está dentro. Né? Você está dentro. Se você quer saber se você está dentro, você vai pegar o quê? Você vai pegar aqui. ó. Você vai pegar a sua idade. Como é que eu faço isso aqui? Eu pego a idade. Eu vou somar a idade que eu tenho. Eu vou somar o tempo especial que eu tenho. Tá? O tempo especial tem que ser 25 anos, não pode ser menos que 25 anos. E você vai pegar também outro tempo comum que você tenha, tá? Tempo comum que você tenha. Então não tem como não fechar o tempo. Não tem como não fechar o tempo. Então, Osman, 2024, o Osman e qualquer vigilante, qualquer guerreiro que fechar 72 pontos, somando a sua idade, seu tempo especial que tem que ser 25 anos e tempo comum vai configurar a aposentadoria especial e vai ganhar 100% do salário de benefício. Isso que é o novo, o novo. Então, esse novo aqui, ele precisa ser votado na Comissão do Trabalho, depois ele vai para a Comissão de, de, de Previdência e depois ele vai para a Comissão de Constituição e Justiça. Né? Tudo isso tem que acontecer. Né? É, vai acontecer no primeiro semestre de 2024. A gente espera que seja rápido igual foi agora. Tá? Se continuar nesse ritmo... Com certeza vai ser, tá? Então, volto a dizer: aposentadoria especial do vigilante para 2024, tá? 2024 é o novo substitutivo que vai pegar alguma coisa do 245 do 42 e vai fixar o sistema de pontos de 72, aonde você chega no 72 somando a sua idade, seu tempo especial e o tempo comum. Lembrando que o tempo especial tem que ser 25 anos. Essa é a projeção para 2024, para você, guerreiro, para você guerreira. Sacou? E aqui nessa câmera, se você está chegando agora aqui no canal, e você não é inscrito ainda no canal, não é inscrito, não é inscrito, eu faço um convite especial. Se inscreva no canal para você fazer parte dessa comunidade. Para você ser assim, ó, diferenciado pelo conhecimento. E se você tem alguma dúvida, Pedro, eu tenho dúvida aqui, ó, tem dois telefones aqui, ó, tem dois telefones, a gente colocou aqui. Onde é que está o telefone? Aqui, ó, tem dois telefones aqui para você se conectar comigo aqui, com a minha equipe, tirar sua dúvida. O meu objetivo é que você não tenha dúvida, tá? Legal? Fica aguardando o seu contato e a gente sempre se encontra no próximo vídeo vem para cá de novo beleza fechou Maravilha agora agora vem o detalhe seguinte tem outra questão ainda para a gente colocar muito bem Pedrosa o que que vai acontecer também importante em 2024 que pode acelerar essa brincadeira aqui aí volta de novo o como é que é o nome do meu amigo lá eu esqueço o nome da galera Tá? O que, que pode acontecer? Osmar Ferreira, né? Osmar, posso dar entrada na minha aposentadoria? Agora vem um detalhe, é o detalhe seguinte: eu já falei duas coisas. Primeira coisa: o que, que vai acontecer em 2024? Essa é a projeção. O cenário é bom? É bom. É bom esse negócio? É bom. Pelo aquilo que era? É bom. Maravilha. Jóia, tranquilo. Só que tem um detalhe seguinte, Osmar. Agora eu vou responder a tua pergunta: se você pode dar entrada. O que acontece? Existe o PL 255, existe o PL 42. Mas existe também um outro negócio. Existe uma coisa chamada a D-6309. A de 6309 o que é a D-6309? Ação Direta de inconsolidade 6309, que está no Supremo, é uma ação que foi promovida pela Confederação Nacional da Agrícola dos Trabalhadores da Indústria e que está discutindo o quê? A inconstitucionalidade da idade mínima na reforma da Previdência. Ou seja, vocês sabem que foi fixado a idade mínima na aposentadoria especial. Quem entrou, quem entrou, o que está valendo hoje, quem entrou, quem entrou depois da reforma, teria que ter 25 anos e mais 60 anos de idade. E quem estava no meio do caminho seria 86 pontos. Olha bem a diferença. 86 pontos, somando idade, tempo especial, tempo comum. Só que eu volto a lembrar, tudo isso que eu falo para o vigilante não não serve, porque o vigilante precisa do tema 1209 para ver reconhecido o tempo que ele tenha antes da reforma. Por exemplo, o cara tem. O, o, o Osmar tem 25 anos agora. Mas antes da reforma, ele tinha 21. Ele precisa do tema 1209 para reconhecer os 21. E precisa do novo, do substitutivo aqui, para ver reconhecido os 4 anos que ele tem depois. Tá? Que ele tem depois. Agora vem o um detalhe seguinte. Agora vem o um detalhe seguinte. Agora presta atenção. Quem completou os 25 anos agora, quem completou os 25 anos agora, o que, que você vai fazer? Pode dar entrada na aposentadoria? Pode! É uma estratégia de você dar entrada baseada no quê? Na DIMIA 309. Não é esperar a DIMIA 309, é dar entrada agora. Da entrada agora. Por quê? Porque a DIMIA 319 é um processo que está lá no Senado, está 2 a 2. Está 2 a 2. E tem uma boa possibilidade, boa possibilidade de ser considerado incondicional a idade mínima na aposentadoria especial. Boa possibilidade. Está 2 a 2. E se a gente fazer uma projeção dos votos, é bem capaz. É bem capaz na projeção dos votos, porque a gente faz uma projeção, porque são muito vendidas aquela galera lá. Mas a gente faz uma projeção pelo cenário assim, que, ó vai. Ser considerada procedente. E aí vai abrir uma janela de oportunidade entre a data de 13 de 11 de 2019 até quando seja promulgado esse novo projeto. Ou seja, vai derrubar a idade mínima, vai voltar no que era antes, que não tinha idade mínima, não tinha pontos. Bastava que tivesse 25 anos. Então você, Osmar, que tem 25 anos, e você que, não, que, que vai completar os 25 anos, ou já tem os 25 anos, o que, que você vai fazer? Você vai dar entrada no pedido vai fazer um pedido. pedrosa eles vão dar? Não vão dar. Não vão, não vão, não vão, não vão. Aqui, ó, vou colocar aqui, ó. Então você vai fazer o pedido. Vai fazer o pedido, fazer o pedido. Você vai fazer o pedido administrativo. Ele vai ser negado, eles vão negar, eles vão negar. Vou escrever aqui, ó. Tá? O INSS, o robozinho agora tem um robô lá, ele vai negar. Por quê? Porque, cara, não tem legislação, não tem norma, mas você está apostando na 6309 e apostando no novo, porque o novo processo, o novo, quando for aprovado lá, o PL42, vamos imaginar assim, porque a gente está, na nossa cabeça está o PL42, quando o novo PL42 for aprovado, ele vai ter que voltar para trás, para poder pegar a galera da periculosidade, porque foi retirada a periculosidade daqui e ele vai ter que dizer que periculosidade é, é, é desde aqui. Agora deixa eu falar... O novo está dizendo que a percoidade não é, não é, não é, não é fator. Mas como eu estou falando aqui para os vigilantes, ele reconhece o vigilante, então ele vai ter que voltar para pegar o Osmar Ferreira que completou os 25 anos agora. Ele vai ter que voltar para trás, para pegar os vigilantes, os guardas municipais, os eletricitários, os aeroviários. Porque como é que vai deixar a galera no limbo prejudicar? Não pode. Então, por isso que você tem que fazer o pedido fazer o PA vai ser negado e você vai fazer o que vai fazer um recurso tá você vai fazer um recurso administrativo e vai deixar rolar vai deixar rolar porque o recurso vai e você vai rolar você vai ficar só olhando né mas qual é a extra... por que fazer isso Pedro? por que, que eu não espero a dmin 309 para ver o que, que vai dar o resultado cara seguinte tem uma coisa importante que você não entende que você precisa ter uma reserva previdenciária, porque lá na frente, né, quando você se aposentar, você tem que fazer a pergunta seguinte: por quanto tempo eu vou receber esse valor que eu estou me aposentando? E, e, e é importante você entender que, de quando, a data que você recebe o benefício, ele começa a cair, ele começa a descer, ele, ele começa a perder poder de compra, porque ele vai perder para infração. Quem se aposentou nos últimos é, 11 anos já perdeu 18%. Então o que acontece? Você precisa saber, pensar, quando eu vou me aposentar, que foi o que o Osmar fez, posso dar entrada? Eu já tenho tempo? Ele está perguntando quando, quando eu vou me aposentar. Aí ele podia ter perguntado quanto que ele vai receber. Que aqui, nessa, nesse projeto aqui, é 100% do salário de benefício. Ah, o que, que é o salário de benefício? É a média de todo, todas as contribuições. Então você precisa entender e saber qual é o seu salário de benefício. Ah, você precisa saber isso. E depois, o terceiro é por quanto tempo você vai receber esse benefício. Então, quando você faz o pedido aqui, ó, o que, que acontece? Você vai acumulando valores atrasados. Cada mês que passa é um valorzinho que está ali. Né? Cada mês que passa é um valor. E esse, esse valor aqui, lá na frente, vai ser uma reserva previdenciária. Tá? Uma reserva previdenciária. Isso aqui vai ajudar com que você não perca poder de compra. E você não, não, não decaia na sua qualidade de vida. Porque se decair o valor de compra, você vai passar a escassez e privação. Você vai baixar a sua qualidade de vida. Você está acostumado hoje num patamar, aí você vai descer. Você está hoje lá no quinto andar, aí você vai descer para o primeiro. Ou se você está no primeiro, você vai descer para o porão. Né? você vai descer pro porão, aí é ruim, porque você vai estar com a idade avançada, acima de 60 anos, 65, 70, 75, 80, você vai ter novas necessidades, 500 reais pode contar que é remédio, não tem como escapar, você vai ganhar os remédios na farmácia popular, mas cara, você vai pagar um exame, vai pagar um médico, você vai fazer uma viagem, fazer um tratamento tal, vai precisar de dinheiro, para a saúde, 500 reais, coloca 500 reais, já faça essa previsão, e aí o resto da parada, o que você vai fazer? Então agora é uma ótima, pessoal, agora... presta atenção, é uma ótima oportunidade. É uma... E essa oportunidade, cada dia que passa, ela vai é, se esgotando. Porque quanto mais o tempo passa, quanto mais encurta o tempo, né? Ou seja, quanto... o tempo já passou. Quem completou 25 anos e já está há 10 meses e não fez nada, já perdeu 10 meses, já perdeu 10 meses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, já perdeu isso aqui, ó. Já perdeu isso aqui já perdeu 10 mensalidades do valor da sua aposentadoria. E isso lá na frente vai fazer falta. Lá na frente poderia dar uma força muito grande. É isso que eu quero que você entenda. Então é uma estratégia. Então, em 2024, ele já começou agora, o Osmar Ferreira, que já pode dar entrada, fazer o PA, fazer o, pedido, fazer o pedido, vai ser negado, vai fazer o recurso administrativo e deixa rolar. Deixa rolar para ver o que vai dar na DIME a 309, né? Deixa rolar para ver como é que vai como é que vai se, se amoldurar o novo, o novo, o novo, o novo, o novo, o novo substitutivo. Se vai ficar 72, se vai ficar 76, o Osmar mas tá bom, porque 72, 76. Então, eles vão mexer ainda, eles vão fazer alguma coisa aqui, né? eles vão alterar alguma questão ainda. Então, isso é muito importante a gente analisar. Então, Vigilante 2024, o que você tem que fazer? Você tem que se orientar. Para o sistema de pontos, que com certeza eu acho que vocês não vão alterar, pode ser que aumente e diminua. Você vai ter que entender qual é o seu salário de benefício, que é o quanto é que você vai receber, porque uma outra coisa que está fixada é aqui, qual é o valor da renda mensal? Vai ser 100% do salário de benefício. Então o que você tem que saber? Qual é o seu salário de benefício. Pedroso, como é que eu faço para saber o meu salário de benefício? Você tem que pegar todas as suas contribuições desde julho de 1994, vai atualizar, vai somar e vai dividir. Soma tudo e divide. Se você tem 250, soma 250 e divide por 250, você tem o seu salário de benefício. Você diz: "Cara, é complicado". Claro que é complicado, é difícil, você não vai fazer. Então, para sua sorte, você vai entrar aqui em contato aqui, ó, nesses telefones aqui e vai entrar em contato com a minha equipe e nós vamos fazer para você o salário de benefício sem custo, porque eu quero te ajudar. E é porque eu sou bonzinho, não? Eu quero estimular você a tomar uma atitude, tá? A primeira grande atitude que você tem que fazer. E depois você vai analisar, fazer um diagnóstico. E aí, se você completou os 25 anos, você já vai dar entrada, tá? Já vai dar entrada aqui, sabendo que vai ser negado e sabendo que você tem que fazer um recurso. Legal? Maravilha? Muito bom? Então, olha, se conecta aqui comigo. Vai ser um prazer muito grande te ajudar, tá ok? Vamos às respostas às perguntas. Tá certo, Osmar? Respondi bem? Não. O Ademir Pedro, por favor, tira uma dúvida. Fui contratado como vigilante e agora querem me passar para vigia. Ixi, Maria! Isso está correto? Na minha convenção coletiva não fala nada a respeito. É, não fala nada. Acho que é perseguição porque sou diretor do sindicato. Né? Uma coisa é certa, ADM, se você é diretor do sindicato e você é mesmo, você dá uma olhada lá que você tem estabilidade, os caras não pode mandar embora, ah, você não pode, não pode mandar embora e te contratar como, como não pode te mandar embora na condição de vigilante e muito menos reduzir o seu cargo para vigia. Ah, não pode. Você foi, agora, o, o Ademir, é porque tem estabilidade e é sindicalista. Vamos imaginar que não tivesse estabilidade tá? e, e não tivesse é, a questão do sindicato. Poderia, eu posso. Okay, é o que mais eles fazem? Eles fazem a demissão como vigilante e recontrato como vigia. Tá? Essa é a ideia. Isso aí é a precarização. É a precarização da do serviço, da prestação do serviço de segurança. Né? Olha, o ADMI vai fazer, ele é vigilante, então ele vai fazer, como vigia, vamos imaginar que ele fosse contratado como vigia, ele vai fazer o mesmo papel, ele vai fazer a mesma função, não vai fazer nada diferente do que é hoje. É claro que o quê? que os, cara, os contratantes estão vendo? Que o, pre, o preço, o custo do vigia é diferente do custo do vigilante. Né? O vigia, por exemplo, né? não, não, não tem a convenção, aí já não vão querer pagar o piso, né? E muitas vezes não paga nem a tá? Então, Ademir, é essa parada. Fica ligado aí. Olha na. Ah, você já deve ter olhado a convenção, verifica se tem a estabilidade. É certo. É CLT, né? CLT está garantindo a estabilidade dos sindicalistas. Então não tem como, não tem como te mandar embora, não tem como te trocar ali, tá legal? Estou falando isso assim por informações. É claro que a gente sempre tem que olhar os fatos lá para a gente entender. Mas, ó, Ademir, ó, qualquer dúvida se conecta com a gente aqui. tá? Acho que é perseguição, com certeza. tá? Maravilha, muito bom. Deixa eu ver quem mais. O Heraldo é, lá de Piauí, é isso? Pessoal, boa noite. E, Piauí nada, cara. Heraldo PI. É, é, Rio de Janeiro, tenho 25 anos de vigilância, 50 de idade. Eu pego essa regra de 72, né? C você teria 75 pontos, né? Veja bem. E olha, outra coisa, olha, uh, Heraldo, você pega essa regra de 72 pontos, mas é importante dizer o seguinte. Isso aqui é projeto de lei, ele está andando, está na comissão do trabalho, aí depois vai. Né? Não foi aprovado, não está em vigor. Mas a gente faz a projeção. Você passaria já, você estaria com 75, Heraldo. E sabe qual é a vantagem, Heraldo? A vantagem é assim, ó. olha a vantagem, presta atenção, presta atenção. Uma informação assim, ó, relevante. Que você tem que botar no ladinho aí da, da sua atenção. Né? Olha a importância de você tomar uma atitude agora, tá? 2024 já começou. Por quê? Porque é o seguinte: olha o que, que eu falei aqui. Ó. Ó, a importância de você fazer o pedido para negar e você começar a fazer uma reserva providenciária dos valores atrasados aqui. Porque lá na frente vai dar alguma coisa. Lá na frente que eu digo, quando for aprovado, ou sair a DIMIA 309, ou o PL 42, ou o PL 42 for aprovado, for alterado, mas manter essa, os pontos positivos, você vai ter uma reserva. Olha a importância do que você pode fazer agora. Uma coisa que eles não vão alterar é que a forma de cálculo vai ser 100% do salário-benefício. Não existe briga em relação a isso. Não existe, não é uma coisa. É, não é uma, uma questão. Polêmica em relação a isso. Então você já sabe que vai ganhar 100% de alguma coisa. Esse alguma coisa você pode melhorar ele, que é o caso do Heraldo que ele está falando ali. Ele tem 72 pontos. Mas ele ó, pegando os 25 com 50, ele tem 75 pontos. Vamos pegar lá? Ele tem 75 pontos. Ele precisa só de 72. Então ele pode descartar 3 anos, pode descartar 36 meses do período de cálculo. Do período de contribuição. Aquela média, aqu aquelas contribuições menores ele pode descartar. Por quê? Porque a previsão de descartar está na reforma da Providência e ela pode para todas as aposentadorias. Isso, isso não, não já está sacramentado. Então é uma ótima oportunidade. Ficou muito bom para você fazer um planejamento para você já saber fazer um diagnóstico, entender onde é que está o problema e o planejamento é para você corrigir o problema. Tá? Quando eu falo diagnóstico, é você parar, fazer um diagnóstico, bater uma chapa, fazer exame, olhar e identificar em relação a esse ponto da renda mensal inicial, do valor do seu benefício, aonde que o bicho está pegando. E aí você pega e faz um trabalho agora. Agora, não é deixar para amanhã nem depois. Não pode procrastinar esse negócio. tá? Então, Heraldo, o que eu recomendo você se enquadraria, você tem uns 25 anos, você já vai fazer o pedido agora, tá? Vai ser negado. Aqui, a mesma coisa. É esse caminho. Fazer o pedido vai ser negado, vai fazer um recurso. E deixa rolar e fica lá esperando, tá? E o que que você vai fazer? O que, que vai? O que, que é possível? É você olhar o seu salário de benefício e descartar, né? É três anos, 36 meses para poder o quê? Para melhorar a média. Isso é possível fazer, tá? Então, isso já tem que ser feito agora, não é esperar para amanhã, mas depois, tá? Tá certo, Geraldo? Ó, fica aguardando seu contato. Se quiser ajuda, né? Se quiser é, é, conversar mais, entender mais isso que eu estou falando aqui, essa estratégia, ó, se conecta aqui que vai ser um prazer muito grande ajudar, tá certo? Maravilha! Deixa eu ver quem mais. O Alain. Boa noite, Pedroza. Me chamo Alain Oliveira, trabalho há 27 anos de vigilante, tenho 48 anos de idade em janeiro completo 49. Tenho chance de me aposentar? classe Aqui é a é, é, Se você está me acompanhando aqui, as chances são muito grandes. Ficou muito bom para vigilante. Ficou muito bom, né? Tá? Eu falo muito aqui para o vigilante, mas se você é profissional da enfermagem, se você é eletricitário, se você é profissional da indústria, tá? se você está nessa faixa dos 25 anos, está valendo isso aqui. Isso aqui eu falo para vigilante, mas é para todos os segmentos. E para o mineiro é menos, né? Para o mineiro é menos. Para o mineiro de superfície é menos. Mineiro é 55 pontos de 15 anos. E o mineiro de superfície é 65. Então, é 72, 65 e 55. Vai ficar muito bom, tá? Muito bem. O que eu estava dizendo? Ele está perguntando o seguinte. Pô, quantos pontos você tem? Agora, já tem que fazer pontos, né? Ó, então, você tem 27. Pô, maravilha. Você tem 27. 27 mais 48. Mas... Mais, mais, mais 75, pronto, ó. Já fechou. Você vai fazer 49, já vai pular para 76. Já tem 36 meses para poder descartar de, de, de período ruim para poder melhorar a renda mensal inicial, jogar o salário de benefício lá para cima. Porque você vai ganhar 100% do salário de benefício. Tá certo, Alain? É 27 anos está na mesma pegada aqui, ó. Está na mesma pegada, tá? Então o resumo da obra é o seguinte: quem completou 25 anos, quem vai completar 25 anos, o que vai fazer? Vai dar entrada, vai dar entrada, vai dar entrada para aproveitar tudo que vai acontecer em 2024. Não é esperar o julgamento da ah vou esperar para ver o que vai. Não, você está perdendo, você está jogando na lado do lixo a possibilidade de a possibilidade, a oportunidade de fazer uma reserva providencial. E não vai alterar nada se você esperar de mim atrasar para dar a entrada, porque o INSS vai negar também e você vai ter que fazer mais. Então, faça agora. Completou 25 anos, faça agora. Vai fazer 25 anos, quando completar, faz. Pedroza, e, e, e se eu estou com 22, o que, que eu vou fazer? Aí você vai exatamente verificar qual é o seu salário de benefício. Qual é o seu salário de benefício para você corrigir, para você começar a trabalhar no seu salário de benefício. Tá? Se você não fechou os pontos e tal, não tem os 25 anos vai corrigir o salário de benefício. Quanto mais cedo você começar a fazer isso, mais resultado vai dar. É tão bom que você pode ter um salário de benefício maior do que a sua remuneração. Tá? Se você for começar com mais tempo, você pode jogar o seu salário de benefício é, maior que a sua remuneração, tá? porque a remuneração é o que você recebe na folha de pagamento ali. Agora o salário de benefício é a média e se você tiver uma contribuição né, a, a, por fora como autônomo, por exemplo, você pode. Vamos imaginar, você ganha. A, vou falar a média dos, de, de, dos vigilantes de Santa Catarina: R$ 2.600. É a média. Pô, se eu posso contribuir sobre mais R$ 1.000 ou sobre mais R$ 500, o que, que vai acontecer? Eu saio de R$ 2.100, 2.600 para R$ 3.100. Eu estou com 500. Ah, mas eu posso mais, então você vai para R$ 3.600. Esse vai, se você trabalhar essa média, você tá, o seu salário benefício, que seria a sua média, isso, claro, que você tem que ter mais tempo. Né? Se você está com um curto tempo, aí você tem que acelerar, você tem que descartar. Então, se eu tiver uma contribuição a mais e eu fazer um descarte, olha o que acontece, é igual um foguete, sobe. Né? Então, você vai ter uma renda mensal inicial melhor do que a sua remuneração. Tudo isso é estratégia, tudo isso é sabedoria, tudo isso é educação previdenciária. Tudo isso nós estamos aqui esperando você para a gente conversar a respeito sobre isso. Tá? É conversa de boteco séria, papo sério, papo reto aqui. Ó. Nós estamos falando em relação a, a, lá na frente. Você, eu estou estimulando você a pensar lá na frente, quando você tiver 60, 65, 70, 75, 80, 85 anos. Expectativa de vida do brasileiro está aumentando. Eu estava lendo hoje ainda, expectativa de vida brasileira vai ser anunciada agora, 77 anos. Tá? 77 anos vai expectativa, mas está passando mais, está passando, está passando. E você tem que pensar assim: quantos anos você vai viver recebendo o valor da sua aposentadoria? Então ela não pode baixar do nível que você está agora. Tá certo? Essa é a ideia, tá certo? Maravilha! Alain, tranquilo? Estou aguardando aqui o seu contato. Maravilha! O Ivan Moraes ele mandou um monte de coraçãozinho. Beleza, show de bola lá. Bota o Ivan Moraes ali, que tá, tá enxergando, Ivan Moraes? Isso. Então bota o Ivan Moraes ali, ó. Ó, ó pra tu, ó. Ó pra tu, Ivan Moraes. Um coraçãozinho também, ó. Tá? Ó, legal para caramba. Né? Deixa eu ver se tem mais algum coraçãozinho aqui. Positivo. Positivo, ó. Coraçãozinho e positivo aqui, é Ivan Moraes? Maravilha, irmão! É isso aí. Vamos lá, quem mais? O José Roberto Martins Olá, Pedroza. Pela calculadora do INSS, marca 32 e 6 meses. Eu tenho mais dois anos e seis meses de especial e quatro anos e cinco meses de periculosidade. Eu já aposento a periculosidade. A periculosidade. Vamos lá. A calculadora do INSS não dá para confiar muito, porque o INSS não reconhece periculosidade. Então daí ele não vai considerar como especial. Né? Ele vai considerar tudo como comum, tudo como comum. Então para quem vigilante não pode confiar no calculador do INSS, tá? não pode confiar, tem que ir no dedo ali mesmo. Então você tem marca 32 anos, é 32 e seis meses e você tem mais dois anos e seis meses especial é, e cinco meses de periculosidade. Eu já me aposento? Não, você não vai se aposentar. Por quê? Por que você não vai se aposentar? Ah, porque você tem, eu estou considerando que você tem só dois anos e seis meses especial. E mais quatro anos e cinco meses de periculosidade. Então você tem dois, você vai ter sete anos de periculosidade. Sete anos de especial, vamos dizer assim, oito anos de especial. Dos 32, você tem oito. Então é interessante. Identificar. E você não colocou sua idade, José. Então você tem que colocar hoje a idade, porque a idade, a idade pega em todas as aposentadorias. A aposentadoria comum de 35 anos. O homem precisaria ter agora 63 anos. E ano que vem vai precisar de 63 anos e meio em 2024. Então você precisa ter 63 anos e meio para chegar lá. Agora, tem a regra do pedágio de 100%, que precisaria ter 60 anos. Então você tem que. Se eu estou entendendo, você tem pouco tempo de especial aqui. Ó. Então isso aqui você não vai se enquadrar. tá? Você pode se orientar por outra regra. Por outra regra. Por exemplo, a regra do pedágio de 100%, que vai, que, que vai ser o quê? Você vai pagar um pedágio de 100% do tempo que faltava para você completar 35 anos na data da reforma. E se pegar esse 32 anos e 6 meses que você tem agora, e considerando que você tem mais os 2 anos e 6 meses de especial e 4 anos e 5 meses de periculosidade, significa o quê? Significa que você vai pegar isso e vai converter esse tempo. Tomara que ele seja antes da data da reforma, que é possível converter antes da data da reforma. E o, o novo está dizendo que realmente só antes da reforma. Então, se esse item não for alterado, vai prejudicar muita gente. Roberto, você está bastante bastante coisa, tem bastante projeção. Eu peço que você se conecte aqui com a gente aqui. Se conecte aqui com a gente para a gente pegar tudo isso aqui, botar numa planilha, fazer a projeção. Né? E aí você vai ter um GPS. Você vai saber aonde você está e para onde você vai. Tá? Qual é a regra melhor para você? Maravilha? Estou aguardando seu contato. Obrigado pela sua participação. O João Freitas falou assim: é, Eu trabalhei 10 anos como comitante em duas empresas. Como é feito o cálculo? O cálculo é feito da seguinte maneira. Tá? Muito bom que você trabalhou 10 anos. Tá? Porque o que acontece? O, o cálculo é feito da seguinte maneira. Deixa eu ver se tem espaço aqui. Tem espaçozinho aqui, né? Ah, tira o número para lá então para nós ver. Aqui, garoto, aí. Olha como é que é feito o cálculo. Eles vão pegar, eles vão pegar todas as contribuições, 100% de todas as contribuições, todas as contribuições desde julho de 94. É assim que eles vão fazer, tá? 100%. Então, o salário de benefício ele é 100% de todas as contribuições. Eles vão somar e vão dividir, né? Eles vão somar e vão dividir, a média é, é uma operação aritmética simples, somar e dividir. Então, isso aqui que a gente chama de salário de benefício. E a aposentadoria especial, a aposentadoria especial, eu acho que não vai alterar, ela vai ser o quê? 100% do que? Do salário de benefício. Então, qual é a inteligência previdenciária que você tem que ter? Você tem que saber qual é o seu salário de benefício. E ele, em média, é 20% menor do que a sua remuneração. Dos cálculos que a gente faz aqui no escritório, a maioria, a maioria, a maioria, assim, em média é 20% menor. Então, se você ganha R$ reais, o seu salário de benefício não é R$ mil reais. Ele é 20% menos. Ele é 2.400. Então você está enganado, você está iludido. Você, Nossa, eu ganho 3 mil reais. Eu vou me aposentar com 3 mil reais. Não vai, mano! Não vai! Não vai, mano, porque, porque você está enganado. Você tem que saber qual é o tamanho do problema que você tem. Por isso que eu estou te ajudando, por isso que eu estou pedindo para você se conectar aqui, para dizer assim, Pedro, eu quero saber meu salário de benefício. As meninas ali vão te atender, a equipe vai te atender. E vai te entregar na mão o teu salário de benefício. Né? Vamos pegar o Kinis, tem que fazer ali, se cadastrar, pegar o Kinis, fazer direitinho para a gente poder pegar lá e, e já verificar se tem alguma coisa errada. Então, como é que é feito o cálculo? Olha bem. No caso do João, significa o quê? O João tem 10 anos, ou seja, 10 anos significa ele tem 120 meses que ele tem duas contribuições. Né? Ele tem uma e outra. Concomitante. Ah, numa, vamos imaginar, ganha 2, na outra ganha 1. Um. Então, qual é a contribuição dele naqueles 120? É, é 3 mil. Então isso é bom, João, porque vai jogar a sua média, o seu salário-benefício aqui, para cima. E quando você tem uma situação dessa, você pode melhorar mais ainda. Você pode melhorar mais ela ainda, desde que você saiba quais são aquelas que estão jogando a sua média para baixo. Né? Então vamos imaginar que você tenha lá, assim ó. Três anos que estão jogando para baixo. Três anos significa 36 meses. Então, se, se depois, na hora dos pontos aqui, você fazer uma projeção de trabalhar é, dois anos a mais, um ano a mais, ou você já tiver sobrando aqui, você o que, que faz? Você descarta aquele tempo lá. Você descarta. Você descarta aquele, aquele tempo lá. E aí o que acontece? Aí você vai melhorar, jogar o seu salário de benefício para cima. Então o salário de benefício tem que ser igual no mínimo, igual a remuneração. E se você trabalhar direitinho, ele pode ser mais. E aí é bom, né? Porque você vai ganhar 100% do quê? Do salário de benefício. Captou a jogada? Captou, João? É assim que é feito o cálculo. Tá? É assim que é feito o cálculo. Maravilha, é assim que vai ser feito o cálculo. Né? A regra de hoje é o contrário. Ela vai pegar um coeficiente para aplicar em cima disso aqui. Ela vai aplicar um coeficiente em cima disso aqui. Tá? Ela vai aplicar um coeficiente de cálculo, que é esse aqui, né? Esse aqui, esse aqui que está valendo hoje. Então vamos imaginar o vigilante com 25 anos aqui, ó, com 27 anos, ele vai ter 74% do salário de benefício. Vigilante com 30, que não tem nenhum hoje aqui, não apareceu nenhum com 30. 30 anos aqui, ó, vai ser 80% do salário de benefício. Então, veja o quanto que é ruim essa forma de cálculo aqui. Essa forma de cálculo aqui, ela vale para aposentadoria por idade, Vale para aposentadoria por tempo de contribuição, aposentadoria comum, vale para o sistema de pontos e vale para aposentadoria por incapacidade permanente. Você tem o link aí da, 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 da ideia legislativa, Igor? já Então eu vou aproveitar essa conversa aqui para pedir a sua ajuda. Porque eu fiz um, uma ideia legislativa para a gente alterar isso aqui, ó. Para a gente alterar isso aqui. Tá? A gente propôs lá no Senado uma ideia legislativa para regulamentar o dispositivo da reforma da Previdência, o artigo 26 que está dizendo o seguinte: enquanto não tem uma lei para disciplinar fica valendo isso aqui. fica valendo isso aqui. Então isso aqui pegava tudo, pega todas as aposentadorias menos a regra do pedágio de 50% e menos a regra do pedágio de, de 100%,. Né? Então isso aqui é para todas. Inclusive a aposentadoria por incapacidade permanente. Então vamos imaginar, o vigilante com 25 anos que venha a sofrer, vem a sofrer uma, uma, uma incapacidade de qualquer natureza, quanto é que esse camarada vai receber hoje? Ele vai receber 70% do quê? Do seu salário de benefício. Então, isso aqui não vai alterar, não vai mudar. O que nós estamos querendo que mude e vai mudar isso aqui. Porque essa aqui é a regra que não vai valer se for aprovado o PR 42. O PL 42 aqui, ele vai ficar ele vai 100% do salário de benefício. Mas as outras aposentadorias continuam com essa fórmula aqui, inclusive a aposentadoria por incapacidade permanente. Então a gente propôs uma ideia legislativa para regulamentar o artigo 26 da reforma, que diz o quê? Até que tenha uma lei, não é uma lei, uma lei complementar, uma lei ordinária, simples. Até que tenha uma lei, está valendo isso aqui. Então a gente fez né, uma ideia legislativa. Apresentou lá no Senado, só que precisa de 20 mil apoio. Cara, tem só 227. Eu tô ficando muito triste. Só 200, E eu tenho até 6 de fevereiro de 2024. Nós, nós temos até 6 de fevereiro, né? Porque não é uma coisa minha. 6 de fevereiro de 2024. Eu preciso muito da sua ajuda. Preciso que você apoie e que você compartilhe nos grupos, na família. Agora vai ter Natal, vai reunir a família. O que, que você vai fazer? Ó, pessoal. <laughs> apoia aí o negócio aí. Apoio porque esse negócio aqui é, é para todo mundo. Todo mundo tá dentro dessa brincadeira aqui. Todo mundo, todo mundo. Teu filho que trabalha, a tua esposa que trabalha, a tua filha que trabalha, teu jeito, tua nora, todo mundo que trabalha está nessa regra aqui. Tá? Nessa regra aqui. Hoje todo mundo tá aqui. Todo mundo tá aqui. Hoje até aposentado no especial, profissional da enfermagem, se aposentou, completou a regra de 86 pontos, se aposentou, vai aplicar isso aqui. Ou seja, hoje o que está valendo é isso aqui. E essa ideia legislativa aí é para alterar isso aqui e pegar uma única forma de cálculo. Qual é? Essa aqui. Melhor que essa aqui ainda, porque a gente está propondo ali que volte o que era antes: pegar 80% das melhores contribuições. Não só pegar 100%, pegar as 80% melhores. Então, já na saída, o seu salário-benefício já vai ser alto. Porque eu pegar, eu já descarta 20% menores. Eu vou pegar só as 80 maiores. É assim que era o cálculo da aposentadoria, e é assim que é o cálculo da aposentadoria especial antes da reforma. Então, quem está agarrado no tema 1209, esta é a forma do cálculo que foi feito aqui antes da reforma. Pegando as 80 melhores contribuições e descartando as 20% menores. Eu peguei essa forma de cálculo e joguei para substituir isso aqui e pegando tudo: aposentadoria por idade, aposentadoria por aposentadoria por incapacidade permanente, aposentadoria no sistema de ponto, todas as aposentadorias, tá? Então, é, é, aqui no lado é muito importante. Cara, nós, eu, eu, cara não, não tem nem mil ainda, tá? Então, eu estou muito triste, porque cara, a galera não está fazendo, a galera não está vindo comigo. Então, você tem que pegar e ser um propagador, poder, cara, pegar lá e, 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 e esclarece a pessoa. É um momento para você esclarecer, para você é, dizer para a pessoa... Para você é, aumentar a consciência dela e apontar uma ação que dá para fazer. Né? Então nós temos precisamos de 20 mil assinaturas. Se tiver 20 mil assinaturas, é distribuído lá na Comissão de Constituição e Justiça, é nomeado um relator e segue como um projeto de lei. Não é maravilhoso? Aí nós ficamos em cima. Aí nós ficamos em cima. Aí nós conseguimos salvar a dignidade do trabalhador. Né? Aí nós conseguimos salvar a dignidade do trabalhador. Legal? Por quê? Porque. Você trabalhar mais não é um grande problema. O grande problema é você trabalhar mais, contribuir mais e ganhar menos. Aí é um problema. Aí é um grande problema. Por quê? Porque essa forma de cálculo aqui, essa forma de cálculo aqui, ela foi feita exatamente para jogar os trabalhadores, as trabalhadoras, a viver de salário mínimo, a serem condenados a ganhar salário mínimo. Olha bem, olha bem. Né? Aqui eu vou explicar aqui, né? O homem começa aqui, ó, com 20 anos, 60% do coeficiente. A mulher começa com 15. Então a mulher leva uma certa vantagem. Mas é uma pequena vantagem. Então a mulher, para ganhar 100%, teria que ter 90, o quê? Teria que ter 35 anos. E o homem teria que ter 40 anos. Então, essa aqui é uma forma de cálculo cruel, desumana e terrível. E que nós estamos querendo alterar. Né? Tá legal? Maravilha? E ninguém está falando disso, né? Essa reforma aqui não fala disso, porque essa. Esse projeto aqui é de aposentadoria especial, tá? Ninguém tá falando de aposentadoria comum, ninguém tá falando da aposentadoria do professor, ninguém tá falando nada, nada de nada, tá? Então aqui, ó, eu peço muito a sua ajuda. Aqui nessa câmara aqui, para nós ficar mais pertinho, eu peço muito, muito, muito a sua ajuda. Você vai usar esse aparelhinho aqui, ó, essa aqui é a sua arma. Então de manhã cedo, quando você vai no busão, quando você vai no metrô, quando você tá no seu momento de tempo, você compartilha no grupo, cara. Compartilha no grupo, explica para a galera. Explica. Se você não sabe explicar, não tem palavra, indica o canal, compartilha o canal onde eu estou explicando. Né? Compartilha. Parece que voltou, mas tá lá não voltou, Acho que sim, voltou. Voltou? Estamos ao vivo de novo? Estamos ao vivo de novo. Caímos e voltamos. Caímos e voltamos, né? Estamos igual, igual o Vasco da Gama, né? A gente trupica, mas não cai, não é isso? <laughs> Tropica, mas não cai, né? É Agora o Santos foi, né? O Santos foi. Mas o Vasco trupicou, mas não cai. <laughs> então a gente voltou, voltou? Então eu estava falando o que? Da importância de você me ajudar a gente conseguir as 20 mil assinaturas, tá? Usa o link aqui, compartilha, né? E vamos, vamos para cima, tá? O Frank Ney Carvalho, assim, que estão atualmente no cargo de supervisor, sob as mesmas condições, está amparado pelo PL 42? Cargo de supervisor, o que vai mandar, o que vai confirmar, sabe? O que vai configurar a aposentadoria especial é você pegar o PPP, tá? Ah, é, o Frank está colocando uma questão muito importante, tá? Para se enquadrar né, nessas alterações que a gente fez, pra, nessas alterações positivas para 2024, como é que eu faço? Tudo depende do PPP. Então você tem que ir lá pegar o seu PPP, você é supervisor, você não está na linha de frente, não está num posto de serviço fixo. Então, o que você vai fazer? Pegar o PPP, pra, porque lá vai estar descrito os procedimentos que você realiza. Então eu vou te dar um exemplo, Francele. É, Frank Nei, né? Supervisor que leva a arma ao vigilante. O supervisor carrega a arma, leva a arma o vigilante, pega a arma, arma e munição, né? Ele vai, ou seja, ele está incorrendo em risco a sua integridade física à vida? Claro que está. Então é isso que tem que verificar, né? Isso é feito com que frequência? Então é isso que tem que ser analisado. Com que frequência isso é realizado? É claro que o supervisor fica mais numa questão administrativa e aí prejudica mesmo, tá? Mas se ele entra nesse risco, aí... Aí, aí tem. Né? Sabe aquela história do supervisor que foi abordar o vigilante no posto? O vigilante é, é, atirou nele? Né? O vigilante pegou a arma, estava embriagado, estava meio fora de si, discutindo e tal, e ele ali, e o cara, ó, fuzilou o, o fiscal. Não é perigoso? Então, ou seja, dá para brigar, mas depende muito assim, é preciso, é muito importante ter a descrição dos procedimentos que, que é realizado, tá certo, Frank? Então tudo que vai mandar é o PPP, tá? É bom que se diga. O vigilante está é, sendo reconhecida a periculosidade da atividade da vigilância para fins de aposentar no vídeo especial, desde que se comprove por meio do PPP a exposição de forma habitual e permanente aos riscos. Então é, não é só por ter o nome de vigilante que já vai se aposentar. Não. Não pode ter categoria, tá? Embora eles colocaram os vigilantes ali, tá? Ok? Maravilha? Respondido? Qualquer dúvida, se conecta com a gente aqui, tá? Muito bem, vamos lá. O João Freitas. Doutor Pedrosa, eu vou fazer 28 anos de vigilante e tenho 5 em metalúrgica e química e tenho 50, já posso me aposentar? Se você, já, você vai fazer 28 anos, não é que você vai se aposentar, você pode fazer o pedido. É igual a gente desenhou aqui, tá? Ó... Você vai fazer o pedido. Por quê? Porque tem a de 6309 que vai derrubar a idade mínima, né? se julgar procedente, e vai voltar no que era antes até 13 de outubro de 2019. Por que, que vai voltar lá como é que era antes? Porque o PR42 não está em vigor ainda. Então tem uma janela de oportunidade aqui, ó. daqui para cá. Tem uma janela nesse espaço aqui, tem um janelão. Quem completou 25 anos agora, o que, que eu recomendo? Dá entrada. Então você pode dar a entrada. E aí você tem ainda mais 5 anos de metalúrgica e química, tá? Então se você somar ali, você tem 28 anos, mais 5 de química. Esses 5 aqui, uh, João, dá para você converter, porque a, a insolubilidade o INSS reconhece, tá? E se fosse somar ali, você teria, uh, com 5, daria 21, uh, você estaria com 5, daria, você estaria quantos pontos você tem? 28 com mais... 58, cara, tem ponto pra caramba. Você tem 58 mais 28. Você tem 86 pontos. Você estaria se enquadrando na regra anterior, só que daí como o vigilante não é reconhecido, a regra não vale nada para você. Aqui, ó, você está sobrando nessa aqui. Está sobrando pra caramba. Dá para você descartar muito tempo aí. Muito tempo, muito tempo, muito tempo. Tá? Dá para descartar muito tempo aí para poder jogar o seu salário de benefício para cima. Tá certo? Resumo da oferta, João, para você não se confundir. Dá a entrada agora. Dá a entrada. Tá? Vou pedir que você se conecte aqui, se quiser ajuda Aqui, né? Aqui. Se conecta aqui com a gente, para a gente conversar, entender bem direitinho, fazer as projeções. E aí discutir a estratégia. Mais uma delas é fazer o pedido agora. Fazer o pedido agora. Legal, João? Maravilha? Muito bom. O R... Henri... Tocar Bela. Olha que menina, hein? É, Boa noite, me chamo Eric, sou de Pernambuco, maravilha. Eu tenho 46 anos, trabalho há 22 anos, seis meses de vigilante e simultaneamente 11 em um hospital de porteiro e 5 anos de motorista de ambulância. Como fica? Olha, você tem coisa, hein, Eric? Você tem que ir atrás dos PPPs aí do hospital, tá? Para verificar, olha bem. Hospital é o um ambiente infecto contagioso. Então, os profissionais da saúde, os profissionais da enfermagem, eles estão na linha de frente e, obviamente, né, eles configura a insalubridade de boa. Agora, os ajudantes, aqueles que estão próximos, aqueles que estão é, é, no, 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 no suporte, no apoio administrativo, o INSS também reconhece. Que também é infecto contagioso por causa do ambiente. Tá? Então, o porteiro, então, é onde passa a galera. Então, o porteiro ali tem um bom, bom, boa possibilidade de dar tudo certo. Você tem que pegar os PPPs. Motorista de ambulância, então, é como se fosse o porteiro. Você está em contato direto ali com a galera. Então, vai atrás, porque você tem 11, você tem, você tem 16 meses de insalubridade. E os 22 anos de vigilância você já fecharia o tempo suficiente para poder fazer esse pedido aqui, tá? Já podia fazer. E dá para brincar também com a conversão para ver outras regras, para ver se você não se enquadra na regra lá do pedágio de 100%. Só que lá você está bastante novo, porque lá precisa ter 60, você tem 46. Então dá para preparar legal para tu encaminhar aqui, ó, tá? Dá para tu preparar legal para você fazer aqui, ó. Você tem 11 com 5, dá 16 com mais 10 do vigilante. Você já fecharia o tempo de 25 anos aqui. E o resto você tem como descartar. Dá pra Cara, dá para fazer um belíssimo de um trabalho aí, tá? Então, ó, pega os PPPs e se conecta com a gente aqui. Ou se conecta com a gente aqui para tratar direitinho, e aí você vai atrás dos PPPs, legal? Maravilha? Muito bom. O Edi Santos falou assim: boa noite, professor Pedrosa. Portanto, se o tema 209 for aprovado, no meu caso, eu tenho 21 anos de vigilante em 2019 e tinha 17 anos, vou poder converter para 1,417, é isso aí. Então, se você tem, você tem 22 anos, 21 anos de vigilante, então você tem 21. Se nós tirar o 20, o 21, o 20, o 19 e o 18, falou certo, você tem 17 anos para cá. Aprovou o 209, aprovou os seus 17 anos. Aí você vê o que, que você tem para cá. Mas você falou em converter, mas não precisa converter. Né? Porque você tem ó, 17 anos para cá e você tem 21. Então, mais 4, mais 4, você já completou os 25 anos aqui. Ó. Então você vai perseguir a aposentadoria especial, que é a melhor. Eu não sei que idade você tem. Então você soma, faz a soma aí da sua idade com o tempo que você tem aqui, para ver quantos pontos você vai dar. Tá? Agora o que é importante você fazer, Ed? Ed ir, né? Edir. O que você tem que fazer agora? Saber qual é o seu salário de benefício e começar a trabalhar nele? Agora é isso que você tem que fazer, porque você não vai poder encaminhar agora. Mas o que você vai fazer? Melhorar o seu salário de benefício. Se conecta com a gente aqui para a gente poder lhe ajudar nesse sentido, lhe dar essa orientação. Captou? Maravilha? Então se conecta aqui que a gente pode lhe ajudar muito bem, tá? Boa noite, Turma Martins de Brasília, maravilha, a gente tem muita gente aí do Distrito Federal aqui conectado com a gente, tá? Segurança pessoal pessoal da Confederal, completei 25 anos dia 20 de dezembro de 2019. Meu Deus do céu, até vou sentar, cara. Você completou os 25 anos dia 20, quando você podia ter completado os 25 anos no dia 19, no dia 13, 13 do 11 ou seja é, passou um mês e pouquinho deixa eu te perguntar José você por acaso no teu período você nunca teve aviso pré indenizado? aviso pré indenizado é quando o, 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 o empregador manda embora e paga o aviso ele não, você não cumpre o aviso esse aviso conta como tempo de contribuição então se você tem um mês já capaz de salvar a lavoura porque o aviso aviso pré indenizado ele varia muito conforme o tempo que a pessoa trabalha. O um mínimo é 30, mas vai até 90. Então dá uma olhadinha nisso aí, José, com carinho para verificar, tá? Mas fora disso, vamos lá. Você já completou esse 72 aqui. Se ficar essa regra aqui, você já está dentro, né? Porque olha bem, você tem 25. Aliás, você tem 25, 26, 27. Você está hoje com 20, quase 29. Quase 29. Agora em dezembro, dia 20, você vai fazer 29. Então, caraca, você tem 29 mais 58. Fechou 87. Aqui, ó. Sobrou pra caramba. Então o que, que você tem que fazer? Dá entrada agora, porque você já tem os 25 anos, lhe deixa rolar o um negócio e vai fazendo uma projeção aí de o que que. Aí tem que. Ir. Agora você completou os 25 anos aqui, ó. A tua estratégia é que de 309, faz o um pedido com base. Nadim que pode derrubar tudo isso aqui e valer os 25 anos. E aí fica na expectativa do novo substitutivo. Porque lá na frente, ele sendo aprovado, ele vai ter que voltar para pegar a galera que ficar no meio do caminho. Principalmente os trabalhadores da periculosidade, tá? Tá certo, José. Quer saber mais a respeito disso aqui? se conectem com a gente, vai ser um prazer muito grande lhe ajudar, tá? <coughs> O Sando Pinto falou assim: boa noite, doutor Pedrosa. Santo de Itajaí, maravilha! né? Itajaí aqui do ladinho, ladinho que eu digo é, né? Aqui de Santa Catarina, muito bom. O recesso do juiz começa que dia e termina quanto mais ou menos? Obrigado pelos vídeos. É, o recesso, o recesso da justiça. É, amanhã já não vão trabalhar, porque amanhã é o dia da justiça, daí eles não trabalham, né? Olha que louco. Sexta-feira, né? O recesso começa no dia 20 de dezembro e vai até o dia 6 de janeiro. Só que aí começam as férias. E os prazos ficam interrompidos do dia 20 de dezembro até o dia 20 de janeiro, tá? Ou seja, não corre prazo. A justiça fica paradinha, tá? Paradinha. E as férias da galera começam depois do recesso, que é no dia 6, né? Então, imagina, os caras tiram 30 dias mais mais o tempo do recesso, que são 12, dá tempo para caramba, né? 42. E aí, quando chega lá em julho, tem recesso de novo, tá? Então, Sandro, é essa parada, é essa brincadeira aí, tá legal? Muito bom ter você aí, de Itajaí aqui. Eu gosto muito quando tem a galera de Santa Catarina aqui junto com a gente, né? É muito bom. Um abraço pra você, Sandro. O, o Carvalho falou assim: para quem completou os 25 anos em diferentes empresas, é necessário o PVP emitido por cada uma delas? Sim. Porque o período são diferentes, né? Então você tem 10 anos aqui, 5 anos aqui, 2 anos aqui, 3 anos aqui. Cada um você tem que pegar. Para cada período você tem que pegar o PVP. Maravilha? Muito boa a pergunta aí, tá? Deixa eu ver quem mais. O Gonçalves Martins falou assim: Pedrosa, um idoso com 65 anos. Que tem 10 anos de contribuição, consegue se aposentar? Para a aposentadoria do, do homem, tá? a aposentadoria por idade é 65 e precisa ter 15 anos de contribuição, tá? 15 anos, tem 10 anos de contribuição, então precisa de mais 5. São 180 contribuições que são 15 anos, certo, Gonçalves? Maravilha? Qualquer dúvida, ó, se conecta com a gente aí, tá? O João Batista fala assim: boa noite, Pedro. Eu sou vigilante há é 19 anos, mais 12, de agente comunitário de saúde pelo município. Tem 43 anos de idade. Já posso pedir a aposentadoria pela regra 72? Calma, vamos lá. Bem, você tem 43 anos. tá fechando 72? Deixa eu ver. Eu sou ruim de cabeça, tem que fazer aqui. 43, novo para caramba, né? Mais 19, né? 62. E mais 12. Fechou 74, só que o seguinte, olha bem, você tem 19 de vigilante, esse agente comunitário de saúde é que o bicho vai pegar. Agente comunitário de saúde precisa pegar os PPPs e verificar o que, que é o procedimento para ver se você se enquadra na insalubridade, para ver se você se enquadra em, em, em exposição a material infecto contagioso, né? Então é muito importante, João. Você pegar os PPPs, desse agente comunitário e aí começar a trabalhar para se enquadrar aqui. Você já já se enquadraria aqui de boa, tá? Já se enquadraria. E o vigilante você precisa do tema 1209, né? Mas olha bem, teria que pegar os PPPs, fechando os PPPs ali 19 com mais 12, fechando o PPP do agente comunitário, você já está nessa nesse negócio aqui. Já dá entrada, já dá entrada, tá? Já dá entrada agora e deixa rolar para ver o que, que vai acontecer lá na frente. Que é, o que, o que, que você vai fazer? Você vai pegar os PVPs do agente comunitário e vai se conectar com a gente aqui para a gente poder analisar da possibilidade. tá ok? Fica guardando aí o seu contato. Charles Pereira. Manoel Pedrosa, eu tenho 47 anos de idade, 20 de vigilante e 8 anos de exército. No caso, falta quanto ainda para minha aposentadoria especial? <laughs> Quando será? o dia da minha sorte. Então vamos lá. Você tem 20 vigilantes. Você precisa de mais 5 para fechar 25. É uma exigência, tá? Especial, tem que ter 25. 8 anos de exército não é especial, tá? Então você tem que ter os. Você tem que ter. Você tá com 47 mais 20 e mais oito de exército. Então você fechou 75. Veja bem, você tem 75 pontos. Só que o que acontece? Está faltando o critério de você ter mais cinco aqui de vigilante. Então, se você colocar aqui ó, mais cinco, tá? o que acontece? Você vai ter 80 pontos. E com 80 pontos, o que, que acontece? Você vai poder descartar e fazer um belíssimo do um planejamento. Agora não tem. Então, o que você tem que fazer agora? que Não fechou. O que você tem que fazer agora? Você sabe que tem cinco anos pela frente. Então você vai pegar agora aqui a saber qual é o salário benefício. Você tem cinco anos para fazer um belíssimo no planejamento de corrigir e elevar ele para cima da sua melhor remuneração. Tá? Então, aqui que ajuda nesse título? Eu vou te entregar o salário benefício de graça. Tá? Vou te entregar de graça. Então se conecta com a gente aqui para a gente calcular isso aqui e a partir dali você, ó, começar a tomar algumas providências. Legal? Maravilha? E aí tem ainda. Deixa eu ver aqui. O, eu já vou responder que os oito anos de exército não é considerado especial, né? O oito anos de exército é considerado comum. Então ele entraria aqui, ó. Tempo comum, né? Tempo comum, a idade e o tempo especial. Captou a jogada, Charles? Pereira. é essa ideia aqui, maravilha? Muito bom. Deixa eu ver quem mais ali. O, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver quem mais aqui, quem mais, quem mais aqui. O João Batista diz, sou vigilante, tá? Ah, já respondi. O Sérgio Murilo falou o seguinte, meu processo completou sete anos de sobrestado. Sérgio Murilo. Sérgio Murilo, seguinte, olha bem. O Sérgio Murilo está agarrado no tema 1209. 1209, muito provavelmente. Está sete anos de sobrestado. O que, que eu recomendo você fazer, Sérgio Murilo? O que, que você tem que fazer? Você vai analisar, verificar se tem a possibilidade de você fazer um novo pedido administrativo. Tá? Fazer um novo pedido administrativo. Porque quando você faz um novo pedido administrativo, você fica recebendo alguma coisa, você fica já antecipando. E lá no final, quando for julgado o tema 1209, você vai fazer uma compensação. Você vai fazer uma compensação. E você vai o quê? optar pelo, pela renda mensal que for melhor. Se aqui for melhor, você pode pegar por aqui. Mas se for na regra do pedaço de 50%, a, a, vai ser ruim a renda mensal. Então você vai se orientar pela sua renda mensal lá de quando você fez o pedido há 7 anos atrás. Tá certo? Agora, presta atenção numa coisa. Se o PL 42 sair antes do tema 209, vai abrir uma oportunidade para que os vigilantes façam um novo pedido e peguem essa renda agora que vai ser melhor, porque porque, por exemplo, no teu caso, você faz sete anos que você não contribui, sete anos que não está contabilizado. Se você contabilizar esses sete anos, ou seja, a sua renda hoje, se fosse calcular, seria melhor. Então, se o PL 42 demorar e o 12... É, se o 1209 não for julgado e o 42 for aprovado antes, abre a oportunidade para os vigilantes do tema 1209 aqui fazerem novos pedidos... E só pegar os valores atrasados do 1209. Mas a renda mensal inicial ficar nesse novo pedido. Isso é coisa para a gente ver em 2024. Essa é uma projeção para você vigilante em 2024. Legal? Maravilha! Ah, onde é que está aí o Jader? Doutor, falando de PPP para período de 2021 registrado até o atual, como está sendo a emissão pelas empresas? E como o INSS está recebendo o mesmo na hora da DER. Se antes era físico e depois de janeiro é digital. É o seguinte: janeiro de 2000, janeiro de. 20, se o período for de janeiro para cá, ele vai ser digital. E, e mais um pouquinho, não precisa nem você mandar. Por quê? Porque está dentro do e social. Então, é, existe uma plataforma, existe uma plataforma que é chamada de e social. Então, todos aqueles órgãos que estão ligados nessa plataforma, é, no futuro não vão precisar emitir nada, porque essa informação vai estar disponível para o INSS. Então, o E-Social incorpora as questões, as informações trabalhistas que interessa ao Ministério do Trabalho, à Delegacia do Trabalho. O, a empresa tem que fornecer informações previdenciárias, que são os recolhimentos, os enquadramentos, os PPPs, os LTCAT, tudo ali dentro relacionado com a questão do meio ambiente de trabalho. Então o INSS tem as suas informações, a Caixa Econômica tem as suas informações, né, das contribuições, dos recolhimentos, o Ministério do Trabalho tem as suas informações e ah, ah, a Receita Federal tem as contribuições dela nessa parada toda. Então o PPP está lá dentro do dispositivo né, que fala da questão do ambiente de trabalho. É uma questão trabalhista mas também tem um, re um reflexo previdenciário que interessa ao INSS. Então já essa era digital vai fazer com que não tenha a empresa não vai escapar de ter todas as, essas informações no e-social. Cada vez mais vai fechando que não vai precisar mais você ir atrás de nada. Basta você comparecer no INSS que o INSS já tem todas as suas informações. Agora hoje não está assim ainda. Agora nós já vamos entrar, entrar em 2024. Então já tem um ano digital. E assim vai indo, vai indo para frente. Agora para trás, tem que ir atrás e pegar o papel, pegar o documento, né? As empresas têm que emitir baseado nos LTK e tal e tal. Né? fazer essa briga toda que a gente já sabe. Então é assim que funciona, tá legal? Então, como as empresas já têm que fornecer por escrito, elas já fazem atualizados até agora. Mas ao longo do tempo vai acontecer isso aqui, ó. Vai ser só a era digital. Tá? Então, não vai ter mais o um papel. Cada vez mais, menos papel se usa, porque nós estamos na era digital, ou seja, onde tudo pode ser digitalizado. E isso está indo numa velocidade muito grande. Tá certo, Jader? Maravilha? Muito bom. Deixa eu ver quem, mas. O Franklin Carvalho, durante o ciclo de, dos 25 anos, afastamento por benefício, poderão alterar essa contagem? Muito obrigado pelo esclarecimento. Não. Se você se afastou em auxílio doença durante o período de trabalho, durante esse período básico de cálculo que é contabilizado desde julho de 94, não sofre nenhum prejuízo na contagem do tempo, tá? Então se se afastou em auxílio doença, voltou, não tem problema nenhum, tá legal, Flank? Maravilha? Muito bom. Deixa eu ver quem mais, quem mais, quem mais, quem mais? Quantas perguntas aí, ó? Foram 22, até agora. 22 vamos dar uma acelerada para nós chegar nos 30, vai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. O Wagner Prats, boa noite doutor, eu tenho insalubridade desde 94 e tenho 45 anos de idade. Na mesma na mesa empresa, na mesma empresa, Caracas. Já dei entrada há seis meses, mas não obtive resposta, nem no administrativo. Ainda, ainda mas estou otimista, vamos lá. Wagner, maravilha, maravilha, muito bom. Né? Você deu entrada, vai aguardar, Tem está tem, chegando em 2 milhões a fila do INSS, é coisa de louco. Mas eles prometem que vão corrigir, vão fazer mais rápido. Agora tem um robozinho que vai fazer uma parte. Vamos torcer que dê tudo certo e vai, estamos à disposição aqui para qualquer dúvida que você possa ter. Tá legal? Maravilha? Muito bom. O Daniel Marques diz: Boa noite, Pedrosa. <coughs> Boa noite, Pedrosa. Tenho 34 anos de contribuição. 15 de vigilante, 55. Eu já posso fazer o planejamento? Assim. Daniel, já devia estar fazendo. Olha que pergunta bonita já posso fazer o meu planejamento previdenciário cara isso aí é música isso aí é o, é o meu sonho que todos tivessem essa consciência que você está tendo Daniel é? tudo começa num planejamento não existe aposentadoria sem planejamento tá é? o que é planejar o planejamento nunca é para o passado, o planejamento sempre é para o futuro. Você vai planejar a sua viagem, vai planejar a noite de Natal, vai planejar o seu primeiro do ano, você vai planejar as suas férias, o casamento da filha, o aniversário disso, o aniversário daquilo, o jogo, não sei o quê. A reforma da casa, o planejamento, quando a gente fala, é para a frente. E se você quer ter a sua aposentadoria dos sonhos, você tem que planejar. Planejar, programar. As aposentadorias são programáticas. E você pode sim, Daniel, e eu estou aqui para lhe ajudar. Se conecta com a gente, diz para a minha equipe assim: ó, eu quero fazer o meu planejamento previdenciário. Cara, isso aí é uma maravilha. É muito bom quando a, gente, quando a gente vê as pessoas ampliando o seu conhecimento, a sua consciência a respeito daquilo que é necessário fazer. Coisa certa é você fazer um planejamento, um diagnóstico e um planejamento. Certo, Daniel? Deve sim. Você tem tudo. Ó. Você está com 34 anos de contribuição. Você tem 34 anos aqui, ó. É 15 de vigilante. Então, se você tem você tem o que? 19, né? Para 15, é, tem 19 anos é, de especial. Ah, não. 15 e 19 anos de comum. Então, e 55 anos de idade. Você precisa ter aqui ó, mais 10 anos, vamos imaginar. Com mais 10 e 55 anos de idade. Então, com mais 5, você vai ter 60. E você pode se enquadrar na regra do pedágio de 100%, fazendo a conversão do tempo de vigilante. Então, dá para fazer vários cenários, várias projeções. E uma coisa é certa: na regra do pedágio de 100%, que é a idade mínima é 60 anos, é 100% do salário-benefício. É essa forma de cálculo aqui: ó, 100% do salário-benefício. Então, você pode se orientar por ali, fazendo um belíssimo de um planejamento. Daniel, estamos lhe aguardando aqui, tá? O Luiz Sérgio, boa noite. Sou, sou mecânico, tenho 26 anos de contribuição, 49 anos de idade. Consigo me aposentar? Fora os 26, tenho mais 10 sem registro. Consigo, consigo provar esse tempo? Ah, sim. Se você tem 26 anos de mecânico, vai pegar o PPP para verificar se está tudo certinho e confirma os 26 anos como especial. Fechou os 26 anos como especial? Aí o que acontece? Você vai fazer esse pedido administrativo aqui, tá? Fazer o pedido administrativo. Por quê? Porque você tem, já passou, é 25 anos, você tem 26. Então, fechou, pode fazer o pedido. Vai ser negado, como eu expliquei. E você vai fazer um recurso administrativo para você ter uma reserva providencial. Legal? Isso é agora. Pode fazer amanhã. Pode começar amanhã já. Agora, você tem mais 10... É... Fora os 26, eu tenho mais 10, ou seja, mais 10 anos sem registro? Não, aí peraí, aí tem que sentar e verificar como é que era isso, como é que funcionava isso. E aí você precisa de uma orientação de ir atrás de certas provas para poder fazer uma justificação administrativa e tentar configurar esses 10 anos. É muita coisa. Uh, esses 10 anos aí. Então, como é que a gente prova? Precisa ter início razoável de prova. Fotografia, fotografia, algum recibo, alguma coisa material, algum indício né, de que aquilo existiu. E são dez anos, é né? impossível que você não tenha uma fotografia, não tenha alguma coisa. Vou te dar um exemplo. Eu, eu, tinha um fotógrafo uh, que ele, não, ele tinha 10 anos também, assim, era coisa grande. E o que acontece? Ele não tinha nada, não tinha registro, não tinha nada, não tinha nada. Não tinha nada. Só que é o seguinte. É uma cidade pequena onde ele trabalhava. E aí todos os casamentos, todos os batizados, tudo que você possa imaginar que tinha que ter foto, o cara, era ele que batia. Então, ele não tinha lugar nenhum, não tinha nada. E claro, em algum outro lugar lá, ele bateu uma foto junto com alguém. Lá no aniversário, num casamento, num batizado, né? numa, numa, numa crisma, numa festa, num futebol, num lugar. Ou seja, o cara era o fotógrafo. Então você só perguntava assim, é o senhor que está nessa foto aqui no casamento? É, sou eu. E quem foi que bateu essa foto? Aí o cara dizia, foi o Fulano de tal porque ele era, foi contratado na época ele trabalhava na, no, no fotógrafo lá, né, na, na, junto lá na, no fotógrafo lá ele, ele era o cara que ia bater as fotos. Então é assim que é, assim que é o indício é de prova. Tem que ser uma coisa que indique materialmente aquilo que a gente está falando, que é orientação a respeito disso. Mas se conecta com a gente aí. 10 anos é muita coisa, tem muito trabalho para fazer, tem que ir atrás, tá? Tem que começar agora e você está com tudo o tempo. Ó. Você tem 26 anos de contribuição né? é, e, 26, e é mecânico. Então, antes de tudo, dá uma olhada, a gente pode dar uma olhada naquilo ali para poder fazer uma projeção da estratégia né? é, para fazer esse pedido administrativo. Legal? Maravilha? Muito bom, estamos aguardando seu contato, Luiz. Uh, o Érico diz que tem 24 anos de vigilante, 47 anos de idade. Trabalhei quando mais novo em uma indústria, recebendo esse trabalho. isso soma com o tempo de vigilante que tenho. Sim, para você ter o um especial aqui de 25 anos é tempo especial. Pode ser de vigilante, pode ser de, pode ser de periculosidade, que é o caso do vigilante, pode ser de insalubridade, que são os outros casos na indústria, né? na, na indústria, na, na, em outra atividade que você realizou. Né? Profissional da enfermagem, saúde. ou seja, outro tempo de exposição, agente nocivo, químico, físico, biológico, que é a insalubridade, junto com periculosidade Então, a, a respeito é pode somar os dois. tá? Então tem que ir atrás, Érico. Tem que ir atrás aí do que? Do PPP, tá certo? Quando você era mais novo ali, pegar o seu PPP. Ah, não vai ter PPP, mas tem a carteira assinada? Tem a carteira assinada lá? Tem algum documento? Porque o PPP é coisa mais recente, antes era o quê? era SB40, DSS8030, mas tem uma prova disso, né? tem alguns indicativos disso, então, ó, que a orientação se conecta com a gente aqui, ó, nesses telefones aqui, que vai ser um prazer muito grande de ajudar, tá? Você tem muita coisa boa aí, tá? E olha bem, você está bem no tempo, hein? você está com 24 anos, então já vai pegando aqui o salário de benefício, já vai melhorando ele para frente, e já vai atrás das provas. E aí você vai configurar quando você vai se aposentar, quanto você vai receber, e por quanto tempo você vai receber esse benefício? É perfeito. Isso é isso que, isso que a gente chama de planejamento. Maravilha, Érico. Fica aguardando seu contato. O Francisco Chagas sou mineiro de subsolo, sou mineiro de subsolo e vou fazer 47 anos de idade e tenho 16 na área de mineração. Fui informado que próximo ano entro na especial pelos pontos. Será que consigo, doutor? Sou de Parelhas, Rio Grande do Norte. Maravilha, Francisco. Muito bom de ter aqui essa galera, né? Muito bom os Mineiros. O Mineiro, os pontos do Mineiro, o ponto do Mineiro aqui é. Sim, você é de subsolo. Então você é 55 pontos. 55 pontos você. E você tá dizendo que tem, olha, olha bem. Você tem 47, né? Mais 16. Você tem 63. Veja bem, você precisa só de 55. Então você já está dentro. Então o que, que você tem que fazer? Você tem 16 na área e você precisa de 15. Então, a mesma coisa que eu estou falando aqui para o vigilante que completou os 25 anos. Completou os 25 anos e vai dar a entrada, fazer um pedido administrativo, você pode fazer. Você pode fazer. Tá? Porque o que eles estão dizendo aqui, que você tá vai fazer, é o sistema de pontos da regra que está valendo hoje que é 76 pontos que você tem 63 né? e aí o mineiro subterrâneo é 66 né? então você precisaria de mais um ano e meio, hoje hoje a regra de pontos é o que? é 86 76 e 66 que é o seu caso, então você tem 63 você precisaria de mais um ano e meio para fechar a regra do sistema de pontos que está valendo hoje só que o detalhe é o seguinte olha bem que louco você, você, você se enquadraria, você se enquadraria, porque é isso que está valendo, é a insalubridade. Só que você vai bater aqui, ó. Você vai ter quanto, quanto tempo de serviço você trabalhou mais do que 15, ó. O mineiro é 15, 60%. Então com mais um ano e meio, você vai ter 16, 17 e meio. 17 e meio. 17 anos e meio, tempo de contribuição 17 anos e meio. Né? Você vai ganhar 64%. Olha bem que louco isso! Você vai ganhar 64% do seu salário de benefício. Tem lógica isso? Não, não tem lógica nenhuma. Então esquece essa regra que está valendo hoje, porque ela é cruel, desumana e vai te jogar na miséria. O que, que você tem que fazer? 16 anos fazer o pedido, deixar rolar o negócio para frente tá? e fazer um belíssimo de um planejamento acompanhando. Essas questões aqui, tá? Francisco, resumo da obra, dá a entrada no pedido, tá? Mas não é assim, é bom importante eu dizer o seguinte: não é assim, eu, quando eu dizendo entrada, não é assim pegar e dar entrada, não. Você tem que ter uma orientação. Você vai pegar os PPPs, vai organizar direitinho, sabendo que você vai dar a entrada, sabendo que vai ser negado, e você prepara para fazer o quê? O recurso administrativo. Então tem que ter um fundamento, tem que ter uma orientaçãozinha, porque se senão você. E antes de fazer isso, tem que ter um planejamentozinho, tem que ter uma projeção da estratégia que você vai utilizar. Essa é a ideia, tá? Essa é a ideia que tem que fazer. Legal, Francisco? Que ajuda, se conecta com a gente, vai ser um prazer muito grande ajudar, tá certo? Ah, o Charles Eduardo falou assim: Boa noite, tenho 17 anos de vigia completada em 2019. E mais 4 anos de operador de bomba de água no qual recebia periculosidade E 48 anos. Né? Quando posso me aposentar? Quando será? Muito bem. Primeira coisa que você tem que fazer: esses 17 anos de vigia, brigar para ele ser especial. Tá? O vigia era especial até 28 de abril de 95. Assim como o vigilante era especial. Então, 17 anos, esses 17 anos tem que brigar na justiça. Vai ter que brigar. E o tema do vai te ajudar para caramba. O tema do vai te ajudar para caramba. Porque vai ser uma referência. Então, vigilante ganhando vai ser uma referência para muitos profissionais. Então o vigia também está dentro. Tá? Agora você tem mais 4 anos de operador de bomba d'água. Então, veja bem: 17, 18, 19, 20, 21. Né? Então você vai para 21 de, é, de poderia ser especial. Então, esses 4 anos de operador vai atrás do PPP. Então agora você vai verificar as possibilidades. Você veja que você é, não vai estar fechando ainda. Você tem 17 com mais 4. Vai dar 21, precisaria de mais 4 anos. Mais quatro anos para se enquadrar aqui, ó, nos 25 anos. Eu estou considerando que fique o 72. Que isso aqui ainda é uma projeção, não esqueça disso. Tá certo, Charles? Você está bem certinho no ponto, Charles, de parar a pensar investir um tempinho no seu planejamento. Porque para você poder corrigir, no mínimo, o seu salário de benefício. Tá? Aqui, ó. Você está bem num tempo assim, muito bom para fazer isso, fazer um belíssimo do um planejamento. Porque em 2024 promete ser muito bom para quem trabalha com, como vigia, como vigilante. E deixa eu dizer o seguinte, Charles, ah, o, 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 o texto daqui, o texto do, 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 do novo substitutivo do PL42, do projeto que foi agora aprovado lá, quer dizer, aprovado não, foi feita a redação e vai ser aprovado na, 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 na comissão, ele diz que é vigilância ostensiva, então o vigia é da vigilância ostensiva. Então vai encaixar legal pra caramba. Tá certo, Carlos? Se conecta aqui se precisar, né? Se precisar da nossa ajuda. Maravilha? Um abraço para você. Fechou, Igor? Foram 28 agora. 28. Vamos lá, mais duas, nós falamos 30. O Sandro Orion Medina Pinto. Olá, pessoal. Sou vigilante é, de Rio, do Rio Grande do Sul. Já entrei um pedido de aposentadoria por portanto para PCD como especial, mas esperando os PLs e, a G, e o processo está sobreposto, aguardando. Maravilha. Então, Sandro, você agiu corretamente. Você já entrou no pedido de aposentadoria, tá? É, e aí tá aguardando ali os PLs, a e tal. Maravilha, é isso mesmo. Tem que estar tá na luta, tem que estar tá na briga. Alguma coisa vai dar, né? Alguma coisa vai rolar, tá certo, santo? Qualquer questão, dúvida. Qualquer dúvida, qualquer questão, a gente tá aguardando aqui você, tá? Pode contar com a gente. Maravilha? Marcelo Padilha chegou agora. E disse, boa noite, membro do canal, né? Marcelo Padilha, muito boa noite. Antes de tarde do que nunca, muito bom ter os membros do canal chegando aqui. A Irene falou assim, boa noite, meu marido tem 48 anos, ele tem 15 anos na especial e 14 anos de comum. Na especial rendeu a ele seis parafusos e uma placa na coluna. Cara, o que, que é isso? Ele pode se aposentar? Vamos lá. O que será que é o teu... Irene, qual que é o especial dele, hein? Ele tem 15 anos na especial e rendeu seis parafusos e uma placa na coluna. Puxa vida. 15 anos na especial... Ele, no que, que é o trabalho dele, né? Esses 15 anos, o que, que é? De mineiro, se for mineiro, já está dentro. Se for outra coisa, aí o que acontece? Olha bem. Vamos projetar que seja isso aqui, o sistema de pontos, tá? Então, ó, ele tem 15, precisaria ter 25. E ele tem 14 de comum. Tá? E tem 48 anos. Então, vamos lá? Vamos fazer os pontos aqui? Isso aqui é fácil de fazer, né? 48. Você tem mais 15. É, e você tem mais 14. Então você fechou 77 pontos. Só que não adianta fechar os 77 pontos, está faltando uma coisa: que é isso aqui. Né? Que é você ter 25 aqui. Então precisaria ter mais 10 anos aqui. Tá? Quando ele tiver mais 10 anos, ele vai ter 58 anos. Então compensa, Irene, fazer um planejamento da regra do pedágio de 100%. A regra do pedágio de pagar 100% do tempo que faltava para completar 25 anos na data da reforma. Por que, que eu digo isso? Porque ele vai converter esses 15 anos de especial. Né? Se converter os 15 anos de especial, né? 10 vai ter dois 10 vai ganhar é, 4 e vai ganhar 6. Ele vai para 21 nesses 15. Então, ali ó, 21, 21, vamos 21 aqui. Se ele fazer a conversão 21 e mais o 14, tá? ele vai fechar os 35, 35. Então, teria que fazer uma projeção é, a quanto tempo ele vai poder se enquadrar na regra do pedágio 100% para ganhar 100% do seu salário de benefício, tá? Porque o que está limitando ali é exatamente o quê? O que está limitando é o especial que ele só tem 15 e precisaria ter mais 10 anos, tá? Então, assim, na regra geral, ele, ele iria trabalhar mais 10 anos para se enquadrar nessa aqui, tá? Mas eu vou pedir que você se conecte com a gente aqui, porque a gente. A gente aqui, aqui eu tenho que ser muito rápido. Então eu tenho que dizer assim, as possibilidades de coisas que dá para fazer. Agora, para fazer realmente, para saber, aí tem que sentar, pegar o quinis, jogar na planilha e ver. Muitas vezes a pessoa fala que tem tanto tempo, olha, vai, olha, lá no quinis, não tem, né? Porque a pessoa faz assim, ah, eu trabalhou seis meses, mas conta o ano inteiro. Aí tem que ir atrás dos PPPs, tem que verificar. Então, Irene, ó, se conecta aqui para a gente entender aí. É, e deixa eu te perguntar uma coisa. Nesse seis parafusos e uma placa na coluna, teve redução da capacidade de trabalho dele? Foi acidente de trabalho? O que foi? Porque aí tem o auxílio acidente, tem umas coisas no meio aí que a gente precisa entender. Fica aguardando seu contato aí, tá? Maravilha? Fecharam o Fecharam, 30. Maravilha, então fechou 30, 21 e 42, tá? A Irene disse que ele é vigilante. Opa, vigilante, Irene. É de carro forte ainda. Cara, carro forte, se for. Acidente de trabalho deve ser um auxílio acidente, tá? E auxílio acidente é bom porque aumenta aqui o salário-benefício, tá certo? Então se conecta aqui com a gente, Irene, tá? Pra gente poder ajudar essa galera aí, tá certo? É, infelizmente eu não consigo. O Gildas falou assim: Pedrosa Previdência. Ah, o Gildas Pedro Pedrosa Previdência, o melhor canal previdencial do Brasil, Ginásio Santana de Osasco, São Paulo. Um likezão aí, né? Maravilha, Gildas. Com essas palavras do Gildas aí, eu vou me despedindo de você aqui nessa câmera, né? Eu vou me despedindo de você, né? Lembrando a galera aqui da minha região, aqui de Lages, Santa Catarina, região Serrana, se você fez curso no, na Escola Fera de Formação Profissional Vigilante, a Escola Fera voltou com força total. E dia 11, anote aí, segunda-feira que vem no canal Sucesso na Segurança Privada, nós vamos fazer o um encontro dos Feras. E se você que está aqui me assistindo, você não é aqui, Pode participar também, que vai ser muito legal, vai ser muito interessante. Concorra a brindes, né? a gente vai concorrer, a gente vai ter muitos brindes, muitas coisas. Eu, eu aposto que você vai se emocionar e, e você já vai entender um pouco mais o que é essa escola, a fera de formação profissional de vigilante, legal? Então, se você está pensando aqui na nossa região de fazer um curso de vigilante, segura a onda aí, comparece dia 11 aí, inclusive vai ter algumas ofertas interessantes para você, legal? E você que não é daqui da região e é você que faz parte do meu canal... Não esqueça do seu compromisso de compartilhar a ideia legislativa. Agora no Natal a família vai se reunir, lá você diz, ó pessoal, ó família, ó, manda no link da família, explica para galera no grupo da igreja, no grupo de futebol, na sua rua, no trabalho, em todo lugar. Seja um ser da luz que leva conhecimento às pessoas. Posso contar com você? Muito bom. Vou me despedindo daqui, desejando que você fique com Deus e tenha muita paz na sua família. Um abraço, tchau, fui!